Mundo dos Precinhos Nova. Descontos incríveis pra criançada inventar moda. Parece brincadeira, mas são precinhos mágicos de verdade. Na Nova, você se encanta com os melhores calçados infantis e paga tudo em até 10 vezes sem juros no cartão ou em 5 vezes sem entrada no carnê. Corra que todo reino encantado quer aproveitar. Vem pra Nova!